pessoal, bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos a mais um vídeo. Eu estou aqui no banho de casa com o Keren, vestindo a roupa na Lulu ali. Hoje nós vamos aprontar, né, Keren? Vocês sabem que Johnny nos trola toda hora, né, Keren? Sério, todo dia esse menino inventa uma coisa pra nos trollar. Ele e Elijah, eles se juntam, os dois, e trollam eu e Keren toda hora. E hoje eu estou aqui com um teste de gravidez. E, gente, não sei se vocês lembram, mas um tempinho atrás o Jones pegou um teste de gravidez, assim, que eu tinha acabado de fazer, porque eu tava achando que tava grávida. E aí ele falsificou o teste. Ele deixou tão perfeito, Keren, que eu quase chorei de emoção, Keren. Eu achava que tava grávida. E ele zoou com a minha cara, meu. Só pra ter uma certeza aqui, pra saber se não virou positivo. Pá! Amor! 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 Amor, quem foi? Saiu, mas ele já tá voltando pra casa. E eu e Keren resolvemos trollar ele hoje falando que eu estou buchuda. Gente, na verdade eu tô buchuda mesmo, mas não é de fim não, viu? É de comida mesmo. Mas hoje eu vou falar que eu tô buchuda, que eu tô grávida, pra ver a reação dele. Pra quem não sabe, a gente tá tentando engravidar. Então, não sei, né? Daqui uns 2 meses, quem sabe, eu dou essa notícia pra vocês. Mas agora eu só tô querendo ver a reação dele. Como seria a reação dele se ele descobrisse que eu tô grávida hoje. É, gente, como eu falei pra vocês, a gente tá tentando ficar grávidas, então, só pra ter certeza que eu tô grávida, eu vou usar esse teste mesmo, e aí se der negativo, a gente vai usar o teste. Se der positivo, isso vai virar um vídeo de contando que eu estou grávida pro meu marido. Então, é, daqui a pouco, peraí. Tu vai ficar aqui, Lulu? Não. Tu vai ficar aqui. Mas vai pra fora, fica com a titia. Vem, titia, vem, corre, Lulu, corre, titia, vem. Vai, Lulu. Ela quer participar desse momento. Agora que você esteja grávida, ela vai estar no momento que você descobrir. Okay. One eternity later. Tô grávida não, minha filha. Negativo. Ah, eu tava esperando aqui um positivo, véi. Negativo. Negativo! Deixa eu ver aí. Olha aí, gente. Tá um super negativo. A câmera não tá focando muito bem. Ok, pessoal, eu e Keren vamos falsificar o teste. Vem aqui, Keren. Keren, já abriu a coisa, gente, olha só. Tem como puxar a coisa? Tem? Tem, olha, puxa. Aí, tem um remédio aí dentro. Tem um remédio? Tem um remédio? Ah, não, é uma espuminha, Keren. Ó, tô... Que isso? Toma esse remédio aí também, né? Que isso? Eita. Gente, a listrinha é rosa, mas eu tenho caneta preta aqui. Que o batom não vai funcionar. O batom não vai funcionar. Mãe! O que foi, minha filha? Tô tentando falsificar um teste aqui, Luísa. Calma aí. Mamãe! O que foi, minha filha? Você quer ficar no meu colo? E Luísa do nada começou a chorar querendo ficar no meu colo. Gente, vê se aguento isso. Imagina com 2 filhotinhos como é que vai ser, né? Os dois querendo ficar no colo, né? Quer ser irmã mais velha, Lulu? Tu quer menino ou menino? Eu quero, eu quero. Menino ou menino? Eu quero. E tu, qual o nome dele ou dela? Eu quero. E tu vai dar beijinho? Eu quero. Tu vai compartilhar teus brinquedos? Eu quero. Olha, pois vai ser uma boa irmãzinha, gente. I love you. E aí, Keren? Deu certo. Bora colocar aqui de volta. E aí vamos enganar o homem. O teste positivo aqui. Mano. Eita,
Ok, bora fazer uma coisa na minha barriga, ok? Pra, tipo, ficar mais convincente, né? É, faz um coração aí. Faz um coração aqui. Faz um... fazendo aí. Tu tá gastando meu batom todo aí. Só tenho esse, inclusive. Papai. É baby. Olha a cara da Lulu, gente. Oh, mamãe. Mamãe. Happy. Olha. Tá muito convincente. Adorei. Mamãe. Mamãe. Tia. Espera, Titi. Calma, Lulu. Tô com medo. Luísa! Oi, Lulu. Tá aqui. O que tá acontecendo aqui? Vem aqui. Vem. Daddy. Que foi, Lulu? Que é isso na sua barriga? Mentira. É sério isso? Uhum. Sério? Cadê aí? Deixa eu ver. Aqui o teste. Todo emocionado com ele. Até pode... eu vi isso. Mas então, velho, eu tenho que escolher algumas coisas. Tá, não, porque sabe de ter um fio hoje. Olha. Olha. Eu não consegui ver, é muito óbvio. Olha essa coisa que a gente fez aqui. Quem fez isso? Foi uma YouTube que fez isso pro marido meu. Aí eu só a coisa que eu lembrei na hora foi colocar isso. Foi até fofo, mas isso daqui. Dá um beijinho, Lulu. Um beijo. Te peguei de volta pela trollagem que você fez, falando que eu estava grávida aquela vez, lembra? Essa foi boa. Pois é, querido. Agora foi o melhor que eu já fiz. Não, a sua cara foi a melhor, não foi, cara? Foi, velho. Verdade, o João chegou todo assim, tá acontecendo o quê? E ele quase chorou. Quase chorou sim. Ok, pessoal, nós vamos sair pra jantar agora porque eu estou me sentindo mal, que eu trolei o bichinho do Jones. E aí eu vou dar uma comidinha pra ele, né, amor? Tô com fome. Tá com fome? Ele nem comeu hoje, gente. Ele veio me falar que não almoçou hoje, então ele deve estar morrendo de fome. Nossa, eu também não almocei hoje. Agora que eu lembrei, Tu almoçou? Almocei. Tu almoçou o quê? Almocei feijão, arroz, carne, salada, colágeno. Pois é. Eu dei comida pra Lulu, mas eu não comi. Nossa, que loucura. Por isso eu tô com dor de cabeça. Enfim, ela já começou no novo emprego e é um lugar de hambúrguer, assim, sério, muito chique o hambúrguer que eles fazem. É um hambúrguer, assim, caseiro, muito gostoso, né, amor? E aí a gente tá querendo fazer uma visita pro restaurante onde ela já trabalha e comer lá, porque parece que é muito bom. E também a gente tem desconto lá, né, Kelly? Burger 5, a gente tem desconto 30%. Enfim, não é comercial, a gente só quer testar mesmo hambúrguer. Bora lá, então. Bora comer? Bora, Lulu! Bora, mamãe, comer hambúrguer? Vamos. Chegamos, gente. Burger 5. Cadê o Elijah, Kelly? Tá vendo o Elijah, Kelly? Aham.
Olha ali, tá vendo? Ah, não, tá vendo não. Então a gente lá de trabalho aqui dentro. Parece que não tem muitas pessoas. Mas vamos ver. Bora entrar. Quando ele ver a gente, ele vai levar um susto mesmo. Tá vendo ele? Não. Avistou? Não? Bora lá. Não estou avistando ele também. Eu tô com vergonha. Por que eu tô com vergonha? Com bichinho, né? Ah, acho que ele vai ficar achando que vai fazer alguma besteira aqui, zoar ele. Só que a gente não vai, gente. Vai respeitar ele, o trabalho dele. Olha esse menu, gente. Nossa, eu tô com muita fome. Vou pegar um hambúrguer vegetariano, porque eu tô cansada de comer carne. Eu quero algo novo hoje. Pessoal, a gente veio aqui pra ver a Elite comer aqui. Acabamos que descobrimos que a Elite não trabalha aqui. Que esse aqui é um outro restaurante. Então a gente veio pra zoar a Elite e acabamos sendo zoados. É o restaurante certo, mas o local errado. É o restaurante certo, mas o local errado. Ou seja, ele trabalha em outro restaurante, porque é uma rede de restaurantes. Olha, Lulu limpando a mesa. Já pode pedir um emprego aqui, Lulu. Nossa, derrubou no chão. Ah, não, derrubou não. Só mais um, ok? Só mais um. Isso. Muito bem, minha filha. Muito bem. Não, Lulu. Não, mamãe. Joga no lixo, ok? Obrigada. Gente, a Lulu, ela tá arrumando esse restaurante aqui. Ela já colocou duas coisas de papel ali, agora tem três. Não tem um nessa mesa. E agora não tem um aqui. Ela tá trabalhando. Pega pra essa mesa. Aí. Aqui, por favor, tá? Aí. Nossa, aqui, ó. Joga ali no lixo. Joga ali no lixo. No lixo. Não. Ali, almoço, lixo. Isso não é lixo, Lulu. Olha, meu hambúrguer vegetariano. É feito de uma carne especial vegetariana que eu nunca provei. Vou ver se é boa agora. Olha que legal, gente. Esse hambúrguer tem BurgerFi escrito nele. Tem assinatura. Como que eles fizeram isso? Acho que eles têm algo que, tipo, marca. Algo bem quente, né? Cara, sério mesmo. Acho que a gente encontrou o lugar com o melhor hambúrguer que eu já comi nos Estados Unidos, gente. Estamos saindo muito felizes, porém tristes, que a gente veio fazer uma surpresa pra Elijah. Não encontramos Elijah, então ele fez uma surpresa pra nós. A gente foi surpreendido. A gente foi surpreendido em vez de surpreender, então é isso, né? Olha só, finalmente, Janice consertou esse ventilador. Antes ele fazia uma zoada tipo... E agora ele é bem silencioso, olha só. Não consigo ouvir nada. Só sentir. Bom dia, gente! Acabamos de acordar, é 8 horas. Lulu tá aqui dormindo com a gente de novo, essa mocinha. Tá procurando o quê, baby? Uma calça? Como é que tu perdeu a tua calça? Tá ao contrário da tua calça. Jones perdeu a calça de trabalhar, gente, agora. Tá procurando, tem uns 10 minutos já. Pessoal, eu acho que eu vou ajudar o Jones a procurar essa calça e é por isso que eu vou terminando esse vídeo por aqui. Mas queria falar pra vocês, se você é novo nesse canal, se inscreva, faça parte da nossa família, deixa o like é muito importante nesse canal. E eu também queria pedir pra vocês pra pegar o vídeo que você mais gosta desse canal e mandar pra todos os seus amigos, falar pra eles, se inscreva nesse canal, gente, faça parte dessa família. É muito importante a sua ajuda. E é isso, amanhã a gente tem mais vídeos e tchau, tchau!